Opa, bom dia, mano. Chegou, então vou chegar aqui. Pois é, mas até que dia que ainda nem olhei aqui. Ah, tá. Mas aí a gente acerta. Aí a gente acerta aí, quando eu chegar eu te ligo. Tá? É, vou lá no Arinha. Tá o quê? Tá, tá. Vou cabeça, ó. Vai querer, cara? Vai abrir na boca aí. Prazer. É muito fácil, né? Nossa, mas nós somos quatro aqui, nós já tô pequenininho. São currículo que ninguém nem liga, não tá liga pra isso. Bota aí, tem um capim aqui. Canarana. Diga aí, Ixi, isso aí, não é teu não. Aí, ó. Aqui mesmo, pô, devagarzinho o cara talha demais. É. Vai. Cara, só que sem motorista eles não pegam logo porque não são pra viagem não. Não, né? Não, eles foram fabricados só mesmo pra passeio.